Olá, quarto ano, boa tarde, que bom, né? Mais uma tarde nós estamos juntinhos aqui, que Deus possa abençoar vocês poderosamente. Então, hoje, primeiro horário, eu sei que vocês fizeram atividade avaliativa de matemática, eu sei que vocês gostaram, e agora nós iremos trabalhar o módulo 4 com matemática, certo? Então, vamos trabalhar hora, minutos e segundos. Essas são as unidades de medida de tempo. Então, uma hora tem quantos minutos? 60, não é isso? E um minuto tem quantos segundos? 60 também. Então, preste atenção. Aqui na página 6, vocês vão encontrar alguns relógios. Eu fiz esse relógio aqui, certo? Onde a parte de dentro vai simbolizar as horas. A parte de fora são os minutos, certo? Então, aqui tem um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fora, eu tenho 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos, 20 minutos, 25 minutos, 30 minutos, 35, o 7, ó, vale 35, o 8, 40, o 9, 45, o 10, 50, o 11, 55 e os 12, 60. Então, o ponteiro pequeno diz as horas. E os ponteiros grandes, o ponteiro grande deu o minuto. E o pequenininho, que muitas vezes anda bem fininho, ele indica os segundos, tá certo? Então, agora, que horas eu tenho aqui? 3 horas. Mas se fosse à tarde, seria o quê? 13 horas, não é? 13 horas da tarde. Então, agora. Deixa eu mostrar outro aqui. Isso aqui é a hora exata, não é isso? Esse daqui foi a hora exata. Mas agora eu quero mostrar para vocês se meu ponteiro grande ficar assim e o pequeno assim, que horas são? 3 horas e 10 minutos, não é isso? E se vir para cá, esse grande? Ó. Que horas eu tenho? 3 horas e 30 minutos, ou 3 e meia. Então, o ponteiro pequeno quer dizer o quê? As horas. E o ponteiro grande, os minutos. Então, preste atenção aí na primeira questão. Escreva as horas que cada relógio representa a seguir. Está marcando. Preste atenção no ponteiro pequeno, primeiro. Tá em que número aí? Está no 7. Então, 7 horas ou então 19 horas, que é a noite. 7 horas de amanhã ou 19, que é o 7 à noite, mas a gente diz 19. E o ponteiro grande está no 30. Então, são 7h30 ou 19h30. Vamos para a letra B. A letra B eu vou ter que horas aí? O ponteiro pequeno, 9. E o grande está no 2. O 2, né, é quanto? Em minutos. 10. Então, são 7, 9 horas e 10 minutos, ou então 21 e 10. 21 é a noite, certo? A partir de 1 hora da tarde, a gente conta 13. As 2 são 14. As 3 horas da tarde são 15. As 4 são 16. As 5 são 17. As 6 são 18. As 7 são 19. As 20. São 20, as 8 são 20, tá certo? E daí por diante, tá bom? Então, aí vocês vão dizer a hora. Na segunda questão, o relógio digital ao lado está marcando a hora que Lucas chegou em casa depois da aula de natação. Que hora tem aí? Às 16h45. Represente esse horário desenhando o ponteiro no relógio a seguir. Eu quero que vocês coloquem às 16h45. Que representa as 4h45, tá certo? Então, vocês vão colocar aí. Lucas chegou em casa faltando quantos minutos para as 17 horas? Então, se ele chegou de 16h45, quantos minutos falta para dar as 17 horas? Você vai colocar, tá certo? Na terceira questão, você vai escrever os números e desenhe os ponteiros no relógio a seguir para marcar as horas indicadas. Então, aí eu tenho 10 horas e 5 minutos. Você vai colocar. A representação aí no relógio, sabendo que o ponteiro pequeno representa as horas. O ponteiro grande representa os minutos.
Tá certo? E aí você vai fazer com a letra A, B e C. Agora, Pedro está aprendendo a amarrar o calçado, o cadarço do tênis. Observe nos relógios da ilustração a seguir o tempo que ele levou para amarrar o cadarço dos dois pés. Então, uma estava 7 e 10 e o outro está 7 e 15. Quantos minutos ele passou para amarrar esse cadarço? Você vai colocar. Andréa telefonou para a mãe e depois de finalizar, percebeu que essa ligação durou 2 minutos e meio. Quantos segundos durou a ligação de Andréa para a mãe? Aí eu vou transformar. Ó, comecei aqui. 1 minuto tem quantos segundos? 60. 2 minutos tem quanto? Eu falei 60 vezes 8, vai dar quanto? 120 segundos. E meia, a metade. Então, eu botei 60 dividido por 2, vai dar quanto? 30. Mas nesse caso, eu vou somar os 120 segundos mais os 30 segundos. Para poder eu saber quantos segundos ela passou no telefone com a mãe, tá certo? Isadora é funcionária de uma academia e é a primeira a chegar todos os dias. Observe no relógio a seguir o horário que a academia é aberta para os alunos. Eu tenho aí 6h30. Isadora sempre chega ao trabalho 10 minutos antes de a academia abrir para os alunos. Represente nesse relógio, desenhando o horário que a Isadora chega. Então, aí eu tenho 6h30, ela chega 10 minutos antes dos alunos chegarem na academia. Que hora ela chega? Vocês vão colocar aí, vão representar aí, certo? Nesse relógio. E agora, as páginas 8, as páginas 9 e... As páginas 8 e 9 é tudo referente à hora também. Temos relógios e vocês, ela vai indicar a hora, vai estar dizendo a hora. E vocês vão representar essa hora aí nos relógios, tá certo? Sempre lembrando que o ponteiro pequeno quer dizer o quê? A hora. O ponteiro grande, os minutos, certo? Então, nessa 7ª questão, nós temos o seguinte. Camila está fazendo um bolo de cenoura. Olha a hora. 14 horas e 20 minutos. E finalizou esse bolo às 15 horas e 5 minutos. Então, quanto tempo levou para assar esse bolo? Aí você vai calcular aí quanto tempo levou para assar esse bolo, tá certo? Agora, 8ª questão. Eduardo tinha consulta ao dentista de 2h25. Sua consulta começou no horário marcado e durou 35 minutos. Represente no relógio a seguir o horário que terminou a consulta do Eduardo. Então, vocês vão ver aí que hora você vai somar aí as 14 horas e 25 minutos, mais os 35 minutos, para ver que hora que vai dar, tá certo? Então, 9ª questão. Quantas horas, minutos e segundo cada relógio está marcando? Preste atenção aí, eu quero que vocês vejam os minutos, os segundos e a hora. Esse segundo, ele tá representado de vermelho, tá certo? Então, no primeiro relógio aí, vou dar só uma explicaçãozinha e mostrar o primeiro relógio. Ele tem aí 8 horas, o ponteiro pequeno tá indicando 8. O 10, 50 minutos, e esse vermelho são os segundos, e 30 segundos. E daí você vai fazer com o segundo e o terceiro relógio, tá certo, pessoal? E a mesma forma são os relógios da página 9. Dúvida, você me procura no privado, que eu estarei aqui tirando as dúvidas de vocês. Tchau e até amanhã, com nossa atividade avaliativa de história, nosso vídeo aula de história. Fiquem com Deus. Beijo.